Oiê, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo. E bom, gente, o vídeo de hoje é mais um vídeo de slime, gente. Bom, gente, hoje eu vou fazer um slime cloud, gente, uma cloud slime. E pra isso, nós vamos precisar da neve instantânea, gente. Eu tô usando essa Stunt Snow, que é a neve instantânea normal, gente, mas você pode usar outras neves que também vão funcionar do mesmo jeito. Então, vamos começar. Vou começar colocando a cola branca. Bom, gente, essa slime aqui eu vou fazer ela branca mesmo, porque depois eu vou colorir, tá, gente? Então eu vou deixar ela branquinha. O slime já tá bom. Vou colocar o shampoo. Vou mexer. Olha, gente, como ficou glossy. Vou botar agora o creme corporal. Vou mexer também. Você pode deixar ela da cor que você quiser, tá, gente? Isso é opcional. Vamos agora ativar. Vai colocando sempre poucas gotinhas para ativar bem o seu slime e ficar uma slime super boa. Se você colocar ativador demais, ela vai ficar muito dura. Daqui a pouco eu volto, gente, mostrando a slime. Bom, gente, a slime tá pronta, ficou assim. Ficou um pouco mais maninha do que o ponto de slime, pra gente poder adicionar a neve instantânea. Então vamos fazer assim. Guardar ela aqui, botar ela aqui de lado um pouquinho. Vamos fazer a neve. Peguei um potinho aqui. Vou abrir aqui a neve. Vamos colocar ela aqui. Potinho limpinho, tá, gente? Olha a neve aqui, tá, gente? Agora nós vamos pegar água normal, tá, gente? Da torneira, pode ser água gelada também. Vou pegar também uma colherzinha, isso é sempre que eu faço esse slime, tá, gente? Vou botar aqui um pouquinho de água e vou ir mexendo pra ela ir ficando mais homogênea, tá, gente? Você vai adicionando mais água. Gente, importante dizer que você não pode deixar ela ficar transparente, tá? Essa neve. Ela tem que ficar ainda branquinha. Porque se ela ficar transparente, ela vai ficar com muita água pra pouca neve. Ó. Como ela infla bastante, vou botar só mais um pouquinho de água. Pronto, agora você vai mexendo. Vou mexer agora com a mão. Olha a consistência dela, gente, como fica bem legal. Agora eu vou pegar aqui a slime e vou ir adicionando a neve aos poucos, tá, gente? Ó, vocês vão ver que quando você coloca bem pouquinho, já vai mudando a textura da sua slime. Você tem que mexer bastante também, tá, gente? Pra ela ficar totalmente homogênea. Colocar mais neve, botar logo toda a neve. Vamos ver agora a textura dela. Ela já tá começando a virar uma cloud.
Agora você tem que mexer bastante, tá, gente? Olha, tá vendo como ela fica mais mole, gente? A textura é normal, tá? Mexendo bastante. Vou pegar aqui o restinho de neve que ficou no pote. Mexe bastante, tá, gente? Ficou super claro. Faz drizzles. Olha. Ficou muito boa, gente. Eu adorei. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo. Um beijo, tchau!